Babe. Babe, wake up. Come and see what's happened outside. Uma boa coisa, meu cabelo já está pronto. O que aconteceu, Paçoca? Você quebrou nossa parede? Cerca. Cerca. Paçoca, o que aconteceu com a cerca? Paçoca, o que aconteceu com a cerca? A Paçoca tá olhando o quintal e não está entendendo o que tá acontecendo. Ele não sabe se vai ou se fica. Ele tá meio... meio na dúvida ainda, o que se passou aqui nessa noite? A cerca do vizinho está no chão, a nossa cerca está pela metade no chão. Está tudo no chão lá fora. E ele, coitado, está confuso. Escuta só o barulho desse vento. Que a gente ficou a noite inteira escutando. Acho que é pior do que esse barulho que está agora. E olha só o estrago. As minhas cestinhas de flores. Nós já esta sorte por ainda ter uma gata. O gato, coitado. Paçoca ficou com medo de sair pra lá fora hoje de manhã. Porque a porta tava mexendo, assim, batendo com o vento. E olha só o estrago. Nós vamos ali fora depois mostrar mais pra vocês. Olha as minhas plantinhas. Tudo no chão. Ei, Paçoca, o que aconteceu? What's happened? Nós temos amigos visitar aqui hoje. Então, eu preciso arrumar o lado de casa, porque o vento foi muito forte. Então, eu preciso comer café da manhã. É Páscoa hoje. E tem coisas super bem tradicional por comer na Páscoa. Tem chimarrão. Chimarrão é coisa muito tradicional aqui. Talvez eu vou mostrar para vocês como tomar. Farofa também é super tradicional aqui. Uma coisa tradicional na Páscoa. Hot cross buns. Hot cross buns é pão com uma cross. É pão doce, tem uva passa. É muito bom, eu vou mostrar para vocês. Agora eu vou colocar manteiga em cima e é assim pode comer hot cross bun. Se vocês moram aqui na Inglaterra, vocês podem experimentar porque é muito, muito gostoso. Feliz Páscoa, gente! Que ruim, não é? Olha isso! Vou dar festa no site também. Que pena.
Olha, Paçoca, o que aconteceu? O que aconteceu, menino? O que aconteceu com sua cerca? Flores de Mariana? Que pena. Vento muito forte, Paçoca, olha. Eu tenho algum trabalho hoje. Olá, pessoal. Nós estamos aqui na Jardim. Vai fazer um churrasco. Nós vamos mostrar o desastre que aconteceu nesse fim de semana de Páscoa. Que nós não estávamos esperando. Nós, né, acordamos de manhã e estava um desastre que nós vamos mostrar agora para vocês. Um trabalho que dá um sede. Então hoje nós vamos receber alguns amigos que nós decidimos fazer de última hora. Vamos fazer um churrasquinho. Eles são da Ucrânia e eles vão trazer a carne, né, do jeito que eles geralmente preparam lá na tradição do país deles. Então nós vamos ter um churrasco meio ucraniano, meio brasileiro e meio inglês, uma misturinha aqui, que eu fiz algumas coisinhas, depois eu mostro pra vocês. E vamos mostrar o dia, né, apesar do desastre que nós tivemos aqui, né, vamos continuar firme e forte e vamos colocar as coisas no lugar e vamos mostrar o dia pra vocês, então, pra consertar. Não vai dar pra consertar a cerca, porque a gente vai ter que comprar os painéis, né? E ele só tá meio tirando a bagunça aqui agora. Ficou a maior bagunça, as minhas plantinhas. Oh, tadinha das minhas plantinhas. Ainda bem que aquelas ali que estavam penduradas ficaram no lugar. Mas olha, essa greenhouse aqui que tá ali, perto do portão, ela tava ali do outro lado. Ficou tipo voando a noite inteira no jardim. Só um pedaço. Do vidro. Que ainda está... Não tem janela na casa de na shed. Casa de banho. Essa aqui é uma casinha que todo mundo tem. O vizinho tem aqui. Esse é o quintal do vizinho, né? Todo mundo tem essas casinhas para colocar as ferramentas, né? O cortador de grama. A nossa tá maior bagunça. Olha meu casa de banho. Palhaço. Parece que estava 70 milhas por hora, então foi um vento muito forte, que fez muitos estragos. Ali em cima tem um supermercado do Tesco e uma árvore caiu assim em cima do muro. Então tá todo mundo agora, os vizinhos estão todos fazendo a mesma coisa que a gente está fazendo, que é tentar consertar a cerca, que é a primeira coisa que vai ser destruída, né? Porque é de madeira, então se você não tem uma cerca que está assim meio nova e resistente, vai ter que, agora todo mundo vai ter que reparar, né, consertar a cerca e colocar de volta. O Dave tá aqui varrendo o decking pra gente daqui a pouco acender a churrasqueira. O sol já tá até indo embora já, nem sei se vai dar pra fazer alguma coisa aqui fora, mas vamos ver, né, ainda tá um ventinho um pouco chato, mas vamos ver o que dá pra gente fazer nesse churrasco aqui hoje. Bom, deixa eu mostrar pra vocês o que a gente vai comer hoje. Então nós temos aqui um arroz com legumes, né, mas meio que um arroz à grega. Pão de queijo. Pão de queijo foi meio que de última hora, é só mesmo daquela misturinha pré-pronta, né? Só pra gente ter alguma coisa pra comer depois, mais tarde, tomar com café, alguma coisa assim. Nós temos aqui também milho, que tá enroladinho no papel alumínio. Nós vamos assar na churrasqueira, eles vão trazer a carne. E eu vou fazer salada. E é isso, uma comidinha bem rapidinha. Nós temos aqui nachos, né, aqueles Doritos. E o Dave fez uma garlic mayonnaise, né, uma maionese com alho. Tá bem gostosinha, tá bem forte e é ideal para comer com os nachos. So we have here the barbecue. That's Ukrainian barbecue. So tell us, Vlad, tell us about your speciality.
Well, it's a pork. It's been marinated in some Ukrainian recipe, but and here we go. I don't know what else to say. So you're what have cook you got? And you is see. It mayonnaise? It's onions? It's a pork marinated in mayonnaise, but it's previously been marinated a little bit in sparkling mineral water to make the meat feel softer and taste better. And then it's been marinated in mayonnaise with, it's called seasons, I think. It's seasoning and other stuff. So, yeah. Very nice.